Não sei como é que tá o áudio disso, mas eu já fiz dois videozinhos com essa câmera e ela não filma a 1080p. Estou filmando dela a 1080p. Eu coloquei lá resolução 1080p, câmera. Cadê? 1080p. E o máximo que eu tô conseguindo quando eu jogo no computador é uma resolução de 480. Acho que eu vou ter que reclamar ou devolver essa câmera. É isso aí.